Você quer comprar um teclado Corsair, mas tem dúvida de qual modelo de switch Cherry escolher? Primeiro você precisa entender uma coisa, cada um dos switches tem diferentes especificações e hoje vamos abordar sobre 5 modelos de switch Cherry. Começando pelo um dos queridinhos do pessoal, Cherry Max Red ou vermelho. Outro queridinho de muita gente é o Cherry Max Blue ou azul. Nós temos também o meio termo que é o Cherry Max Brown ou marrom. Uma outra opção é o Silent Red ou vermelho silencioso. E temos também o Cherry Max Speed Silver. Além disso, temos o Cherry Max Low Profile, mas isso fica para um próximo vídeo, e eu não vou te dizer qual switch é o melhor, porque isso vai de gosto pessoal. Particularmente no meu dia a dia eu uso o switch Speed. Mas e aí, qual switch você mais gosta? Deixa aqui nos comentários e já se inscreve para mais conteúdo.